Não escolham vacina. Bom dia, gente. Ignorem o barulho, porque o ar tá ligado no quente aqui. Tá muito frio. Hoje é dia 5 de agosto e eu acordei sozinha antes do despertador. Depois de muito tempo que eu tô ansiosa. Hoje é dia de tomar a vacina do Covid. Ai, eu nem acredito que eu vou ter uma dose de esperança e paz de novo aqui pra minha vida. Então, como hoje é um dia especial, eu tomei banho, lavei o cabelo, vou me arrumar, vou de cabelo limpo, sim. Vou escolher uma máscara bem linda e aí vou trazer vocês comigo no meu dia, tá bom? Cabelo seco. E agora partiu arrumar a cama, porque depois da vacina provavelmente meu braço vai estar um pouco dolorido. E eu vou gravar vídeo pra vocês, então tô me organizando assim. Vou lavar a louça e arrumar a cama antes de sair. Depois eu faço minha make rapidinho e gravo. Tô ansiosa. Camite arrumada. E um resquício de sol batendo na janela. Que delícia. Minha recepção aqui na cozinha. A xicrinha, a colherzinha. A suquinha de todos os dias. E a surpresinha do Kinder Ovo que a gente comeu ontem. Ai, ai. Meu pai, viu? Meu pai que botou aqui. Ai, meu Deus! Aonde estou com a cabeça? Aonde estou? Liguei a máquina sem a xícara. Tem vários jeitos. Nossa, que louca! Putz! Você sabe, ano passado eu tive um acidente sério e aconteceu. Tomei a vacina e vim pra casa da vovó. Só pra mostrar meu negocinho aqui da vacina. Né, vó? Dá um claro, oizinho. Fiquei feliz. Tomei a mesma vacina que a vovó. Então estamos imunizadas igualmente. 2 horas depois. Tô aqui em casa, pronta pra virar jacaré. Só tô esperando. Liguei o ar de novo, que tá muito frio. Tô até aqui com o cobertorzinho, ó. Já dei até uma deitadinha. E aí eu vou postar o vídeo que a minha mãe gravou aqui no Instagram. Fiquei até emocionada na hora lá. Após receber a vacina. Graças a Deus, tô vacinada. Daqui um mês. Eu vou... um mês não, 28 dias. Antes do meu aniversário eu vou tomar a segunda dose. E a moça lá falou que eu tomei a vacina com agulha de criança. Porque eu avisei que eu costumo passar mal, né? Quando eu tomo vacina, injeção, tiro sangue. Aí me deram a vacina com agulha de criança. E tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá, ó. Bracito vacinado. Tá um pouco dolorido ainda, né? Mas tá tudo certo. Tô fazendo uma chamadinha de vídeo com o Rafa. Mamãe tá aqui também. Dá um oi, mãe.
É isso aí, caramba. Tô contando que eu tomei a vacina. Olha só quem tá lavando a louça de hoje. Mamãezinha, porque meu bracinho tá furado. Né, mami? Lógico. Muito obrigada, viu? E além disso, ganhei um almoço. Mostrei pra vocês, ganhei um almoço de comida japonesa. Eu nem aguentei tudo, eu vou jantar ou almoçar, o que eu não aguentei amanhã. Estou satisfeita, acabei de comer. Agora eu sei o que eu vou fazer, porque eu ia gravar, só que eu tô com dor no braço. Agora vai deitar. Mas eu preciso trabalhar. Preciso postar vídeo no Kawaii. Vamos ver o que eu vou fazer. Mas é isso. Acabei de comer. Vou tomar meu Yakult de todos os dias. E é isso. Vou mostrando pra vocês. Preguicinha após almoço. Eu tava dormindo com esse cobertor por cima. Ignora as roupas ali, tá? Eu preciso guardar. Mas deixa eu mostrar que coisa mais linda. Olha só quem tá dormindo aqui atrás, ó. Olha só, nem parece, né? Olhando daqui de onde eu tô, só dá pra ver a orelhinha, ó. É, tá aqui, ó. Ela descobriu um novo lugar favorito do meu quarto, da casa. Então, quando a gente não sabe onde ela tá, fiquem certos que ela tá por aqui. Olha isso. Que linda. Olhem só o que tem aqui. Ela levanta, muda de posição, deita de novo. Olha lá, meu travesseiro de orelhinhas. Tô com uma dorzinha de cabeça, acho que é porque eu demorei pra almoçar. Hoje eu só comi um pedaço de bolo bem pequenininho, fininho, antes de sair, porque eu queria ir cedo, né? E comi agora barca, só que já são 16h. Então, demorou um pouquinho pra chegar e pra eu comer. Então, acho que por isso que eu tô com uma dor de cabeça. Então, eu acho que eu não vou gravar, pelo menos por agora, né? Talvez à noite eu possa gravar alguma coisa. E vou procurar coisa aqui pra postar, então, no Kawaii. E se você tem Kawaii e quiser me seguir por lá, vou deixar aqui embaixo o meu perfil, tá? É Prihubi Blog, assim como o meu Instagram. 2 horas depois... Capotei. Gente, capotei. Eu não sei nem cara. Eu acho que foi uma horinha só. Sanduíche de gatinho a gente tem por aqui. Oi, Pia. Você não sai, né? Ela, eu não vou sair. Eu vou ficar aqui mesmo. Olha isso, que coisa fofa. Hoje a hora da massa foi um pouquinho mais cedo, a gente comeu mais cedo porque meu pai foi jogar sinuca. E aí ele come em casa lá, ele não costuma comer, ele fica com a máscara o tempo todo. Tô aqui no meu quarto, tava editando vídeo pra postar no Kwai que chama. Mas todo mundo fala Kawaii, né? Tô bem ativa por lá, postando vídeos exclusivos, inclusive. E aí tô aqui, ó, só monitorando. Postei esse vídeo aqui hoje. E aí tem vários vídeos. Gente, eu tô super animada com a plataforma. Olhem como eu tô famosa lá, gente. 14.900 seguidores. E aí, olhem as views dos meus vídeos, ó. 13.000, 1.700. Esses dois aqui estão... Eu não sei por que eles não têm visualizações, porque eles estão bons. 4.400, 7.000, 1.600, 2.000. Eu tô famosa aqui, gente. Nem acredito. E aí, eu postei esse aqui hoje, ó. Temos um neném aqui no meio da bagunça da minha cama, sempre juntinha. E sobre a vacina, eu tava falando com meu pai que eu não sei se deu um soninho por conta da reação, né? Ou se é porque eu acordei cedo mesmo, porque hoje eu acordei cedo. Eu acordei 7h40, 7h50.
7h50. E aí me arrumei toda pra fazer as coisas no fim. Baqueei à tarde, dormi. Aí eu não sei se foi o meu corpinho que queria mimir ou se foi a reação da vacina. Daqui a pouco tá no horário do roda-roda de Gênesis. Vou assistir sozinha com a minha mami e com a Bia, né? Hora do roda-roda. Daqui a pouco começa a Gênesis. Eu não faço ideia. Oiê! Oi! Hora da novela. Hoje sem o meu papi, porém, passando ali já, ó. Vamos já assistir. Beatriz tá chegando. Yeah. Ai, levantei o braço, doeu. Bora assistir novela. Olha como a gente se diverte numa quinta-feira à noite. Acabou a novela. Acabou a bateria do meu celular, que eu tava postando coisa. Agora bateu fome. Então, sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar mais um pouquinho daquela comidinha japonesa que eu ganhei. E eu tô segurando a câmera com o braço da vacina e tá tudo bem. Tá tudo bem. São algumas posições que dói, mas tranquilo. Não tô sentindo nada. Uma dorzinha de cabeça, acho que é porque eu tô com fome. Agora vamos comer. E só isso mesmo de atualização sobre a vacina. A barca tá meio desfalcada porque eu comi no almoço e meu irmão pegou 2 de cada. Então tá meio desfalcada. Mas vou comer aqui um pouquinho. Na hora da maçã, minha mãe tinha feito um lanchinho na sanduicheira com presunto e queijo, bem gostoso. Pão puma. E aí, mas eu não mostrei porque eu comi antes, eu tava com muita fome, tinha acabado de acordar, então eu tava meio dormindo ainda, sabe? Mas isso foi 7h30, agora são 11h e pouco. Não comi mais nada, tô com fominha. Uma delícia. Não sei se vocês notaram, mas essa barca ela só tem salmão grelhado e flambado, né? É que os flambados a gente já comeu, tava bem gostoso. É porque eu não gosto de peixe cru. Eu sou aquela que gosta de comida japonesa grelhada. Que na verdade é comida brasileira, que eles falam que é japonesa. A Bia pediu pra sair, aí eu deixei a porta entreaberta. Pra ver que horas ela ia voltar. Ela ficou, acho que uma hora lá fora, no frio, a orelhinha dela tá gelada, tadinha. Aí eu botei ela aqui debaixo do cobertor, ela não gostou. Ela desceu. Uma eternidade depois. Não, hoje eu não vou finalizar o vídeo indo dormir. Hoje eu vou finalizar esse vídeo depois de 5 dias. Hoje é terça-feira. E eu queria só fazer um comentário breve aqui antes de me despedir de vocês. O meu braço da vacina ainda tá doendo. Eu tive reações super normais. Eu fiquei com bastante dor de cabeça no dia seguinte e no depois, né? Na sexta e no sábado. Domingo deu uma passada. E o braço tá doloridinho. Então, assim, nada diferente de todas as outras vacinas que eu tomei na vida. Inclusive, tem vacina que eu tomei que eu tive reação muito pesada mesmo. Eu não sei se eu comentei com vocês, a vacina que eu tomei foi a Coronavac. Eu vou confessar pra vocês que eu nem terminei o vlog porque eu fiquei me sentindo muito mal nesse dia. Vou até contar pra vocês o que aconteceu lá na porta do lugar onde eu tomei a vacina, né, do posto. Tinha uma senhora lá perguntando qual vacina que estavam dando pras pessoas que estavam saindo. Eu acho que ela deu sorte de perguntar pra mim porque eu não consegui mentir e eu falei qual que era. Ela foi até o carro dela, né? Deu meia volta, foi até o carro dela, encontrou com o filhinho, né? Que não teve nem coragem de dar as caras lá na porta pra perguntar ele mesmo, porque ficou com medo de ser o último da lista, né? De ficar por último, por ficar escolhendo vacina. E eu me senti tão mal, porque... Por que que foi embora? Por que que foi até o carro e bateu um papo com o filho e resolveu ir embora? O que que ele tem de melhor que eu? Por que que ele tem que tomar outra vacina? Se todas dão resultado, sabe? Eles não colocariam pra vacinar a população uma vacina que não surte efeito, gente. Pelo amor de Deus. E eu comecei a pensar essas coisas e ficar triste, chateada pela vacina que eu tomei. Depois dessa senhora me abordar na porta lá, né, do posto, perguntando qual é a vacina. E depois que ela foi embora. Mas parando pra pensar aqui friamente... Por que que o governo, que a Anvisa, liberaria uma vacina tão
pior que as outras. Então não tem o porquê. Todas as vacinas que estão lá vão te proteger e vão proteger a todos também. Não escolham vacina. Eu conheço gente que deixou pra depois, porque só tinha Coronavac, pegou o Covid e foi internada. Que bom que não morreu. Graças a Deus. Mas quanto antes você se vacinar, antes você se protege e protege as pessoas que você ama. Então não escolha a vacina, tome a que tem. Eu tomei a Coronavac e eu tenho certeza que ela vai me proteger. E eu não sou melhor que ninguém ou pior que ninguém porque eu tomei essa vacina. A minha segunda dose vai ser antes do meu aniversário, então eu tô muito feliz. Então só pra finalizar esse vlog agora aqui, pra contar atualizações sobre a vacina, se vacinem. Uma dorzinha no braço não é nada, eu fiquei até sem lavar a louça, fiquei triste. Enfim, gente, se vocês gostaram de me acompanhar nesse dia, que foi semana passada, deixem joinha aqui, se inscrevam no canal pra ficarem por dentro de todas as novidades. E me sigam no Instagram, Kawaii, TikTok, os três são PriRubyVlog, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!